Olá, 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 olá. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Agora sim, começou com uma tela preta aí, mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Vai me falando aí se tem alguém aí comigo, se vocês estão me ouvindo bem. Gente, hoje nós vamos falar sobre investimentos de longo prazo, investimentos de curto prazo, investimentos de médio prazo. Que parada que é essa? Curto prazo. Você chega lá no banco, o cara te pergunta, o senhor quer investir para o longo prazo? Ah, sei lá, cara, o que, que é longo prazo? Né? O longo prazo, às vezes, de uma criança é diferente do longo prazo de um adulto, não é verdade? Só, só vou precisar que alguém me avise aí que o Carlos estava ali aguardando. Que legal, Carlos, seja bem-vindo. Sidney, seja bem-vindo. A Adriana, a Carla Gatti, Melogéssica, eu, a Vena Fox sejam todos bem-vindos e bem-vindas vou aguardar alguém falar para mim hein, se o som tá legal se o som tá bacana e hoje nós vamos falar sobre investimentos Evelyn minha secretária muito obrigado muitíssimo obrigado vamos falar então sobre investimentos para médio prazo investimentos para longo prazo se você está ao vivo ou se você está assistindo o replay dessa live eu quero saber se você está me vendo a primeira vez aqui se você está me vendo a primeira vez, você vai fazer um hashtag novato. Tá? É uma parada que eu inventei aqui. E se você já é mais antigo, já está me acompanhando, se já é a segunda, terceira live, você vai escrever hashtag conservador. Tá? Porque daí você já está na vibe aí do investidor conservador. Então, vamos lá, vamos começar. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Se você ainda não me conhece, meu nome é Maicon Lima. Apareceu meu nomezinho aqui embaixo. Eu sou educador financeiro, especialista em investimentos, e eu tenho uma missão. Eu tenho uma missão nesse mundo. Sabe qual que é a minha missão? Formar investidores conservadores. Eu quero ensinar as pessoas essa minha missão. Eu tomei isso como missão de vida. Após eu conquistar a minha tranquilidade financeira, eu tomei como missão de vida ensinar. Outros investidores conservadores, pessoas simples, pessoas comuns como você, tô arrumando aqui a câmera. A minha missão de vida é ensinar investidores conservadores a fazerem seu dinheiro render mais que a poupança para garantir a sua tranquilidade financeira. E olha só, vamos ver se tá tudo legal, tudo redondinho. O tema da nossa live de hoje tá aparecendo aqui para quem tá no YouTube, para quem tá no Instagram. Eu vou falando. O tema da nossa live é como investir para o médio e o longo prazo. E gente, eu quero lembrar você que toda segunda-feira às 19 horas eu vou estar aqui com você. Então coloca o teu celular para despertar, coloca o teu celular aí para você não esquecer que toda segunda-feira às 19 horas o Maicão vai estar aqui. Inclusive, acho que na semana que vem, que é meu aniversário de casamento, vamos ver se a minha esposa me autorizar, também vou estar na segunda-feira que vem, no dia do meu aniversário de casamento. Faça chuva, faça sol. Deus nos permitindo, tendo saúde, vou estar aqui toda segunda-feira, às 19 horas E essa live é oferecida por quem? Essa live ela é oferecida pelo Método Começar a Investir. O método começar a investir é o canal do Investidor. Conservador. E além disso, o Método Começar a Investir é também o meu treinamento online completo do zero até a liberdade financeira. Então, fica ligado, se inscreve no canal, porque em fevereiro do próximo ano eu estou programando abrir uma nova turma. Então, olha só, meu treinamento do zero à liberdade financeira. Que é o método começar a investir, provavelmente em fevereiro do ano que vem eu vou abrir uma nova turma. Agora! Michael, não quero esperar fevereiro do ano que vem. Eu tenho dinheiro para investir agora. Não tem problema, tá? Me acompanha aqui na live que você já vai aprender com o conteúdo gratuito. E no final ou durante a live, vai ter novidade aqui para você. Inclusive, eu já vou convidar para quem ainda não está no meu grupo de WhatsApp, mandei um link agora. Pra quem tá aqui no YouTube, entra lá no meu grupo de WhatsApp, porque logo mais eu vou te contar o porquê, tá? Mas o material dessa live, quem tá no grupo do WhatsApp, eu, eu vou mandar para vocês, tá? A minha eu ou alguém da minha equipe vai mandar amanhã de manhã, vai ser mandado, então é importante que você esteja no grupo do WhatsApp e, gente, vai ter uma senha, tá? Durante a live aqui eu vou falar uma senha, tá? Durante a live, então presta atenção. Fica com papel e caneta aí. Hoje vai ser uma senha simples, tá? Semana passada, o que eu recebi de mensagem, Michael? Qual que é a senha? Qual que é a senha? Qual que é a senha? A senha era conservador semana passada, tá? Mas hoje vai ter uma senha diferente. Vamos para o assunto do dia. Investimentos. Investimentos de médio e longo prazo. Como investir para o médio prazo? E o longo prazo. Gente, primeira coisa que a gente tem que saber, né? O que, que é essa parada, o que, que é essa história de médio e longo prazo? O que, que é curto, médio e longo prazo? O que, que isso significa? Né? O que será que isso significa? Não adianta eu chegar e falar para você, olha, o investimento para o médio prazo é tal investimento, o investimento para o curto prazo é tal investimento. Mas você sabe o que é curto prazo? Você sabe o que é médio prazo? Você sabe o que é longo prazo? Tá? Então o tema de hoje é investimentos para o médio e o longo prazo. Mas eu vou definir o que é curto, médio e longo prazo para você. E aí, gente, presta atenção numa coisa. Tá? Principalmente quando a gente fala sobre investimentos. Tá cheio de cara falando. Que existe uma forma de você ganhar muito dinheiro no curto prazo? Tá cheio, cheio de gente dizendo que eu só apertar um botãozinho aqui do lado, que olha tem como você ganhar dinheiro no curto prazo você simplesmente coloca ali um, né, um, uma fórmula mágica ali, sei lá como é que é, e você vai fazer muito dinheiro no mercado financeiro. Pronto, voltando, a minha, minha esposa fica brava quando eu, ela cobra de mim quando eu saio da cadeira, né? Mas só foi aqui do lado, apertar um botãozinho. Tá cheio de gente falando que é possível você ganhar muito dinheiro no curto prazo. E eu estou aqui para te dizer o seguinte: para te dizer o contrário. Tá? Tem, não existe mágica. Não existe mágica. Tá? Existe uma forma de você investir no mercado financeiro e dobrar o teu capital em uma semana, por exemplo. Existe. Mas não é isso que garante a tua tranquilidade financeira e aqui eu quero ensinar pessoas que chegam na tranquilidade financeira. Aqui eu quero ensinar pessoas que chegam na liberdade financeira. Liberdade financeira, o que, que é isso? É você ter investimentos, você ter uma renda passiva, é você ter uma renda que complemente a tua aposentadoria, que não precisa depender de INSS, que não precisa depender né, se você é servidor público, sei lá, do teu fundo de pensão. Então, para você ter tranquilidade financeira, para você ter liberdade financeira, esses investimentos de lucrar alto no curto prazo não servem. Ah, eu não entrei nesse negócio ontem. Eu entrei em 2002. primeira vez que eu investi foi em 96. Naquela época eu ainda não sabia investir. Né? Então, são 20 anos nesse mercado, tá? Eu não arrisco meu dinheiro nessas operações de curto prazo que prometem uma alta rentabilidade. Eu não arrisco. Eu não preciso disso. Eu não preciso correr esse risco. Eu não preciso investir em algo que pode fazer eu perder dinheiro. Então, aqui a gente vai aprender a investir em algo que vai fazer você fazer mais dinheiro sempre com segurança. Vai fazer você aumentar a sua rentabilidade, aquilo que eu sempre falo para quem já me segue. Tu vai aumentar a sua rentabilidade e você vai. Mantenha a tua segurança, tu não vai reduzir a tua segurança. Por que, que eu tô falando tudo isso? Porque é muito, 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 muito comum as pessoas quererem um resultado gigantesco no curto prazo. Ai, Maicon, não aguento mais o meu trabalho. Me ensina a investir agora, que eu quero semana que vem sair do meu trabalho. Sinto informar, mas você tem que aprender um pouquinho mais da vida. É, tudo bem se você é um pouco mais novo ainda está aprendendo né? vou te falar uma coisa a vida não é bem assim não é não não existe uma parada que você vai investir hoje e semana que vem está milionário semana que vem não daqui a, a dois três cinco 10 anos sim totalmente possível você ficar milionário tá? 2, 5, 10 anos, tá? Já vou te falar essa parada de curto, médio e longo prazo. Então, olha só. Muitas pessoas, a gente tá acostumado com aquele negócio, né? Assiste televisão, vê aquela fila de gente jogando na Mega Sena, aquela galera e aquelas entrevistas, aquelas reportagens de TV, né? Ah, com o prêmio da Mega Sena você compraria, sei lá, 100 carros populares ou compraria três Ferraris ou compraria a casa do, do, de 22 milhões lá de um ator famoso. Tudo errado, vai pegar o dinheiro da Mega Sena e vai zerar, vai ficar sem nada. Por quê? Porque não tá aqui na live do Maicon Lima porque não tem educação financeira. Não é verdade? Gente, as pessoas tendem a acreditar que no curto prazo você tem um grande resultado e no longo prazo você não tem resultado. É o contrário disso. Estou tá? dando uma olhadinha no chat aqui para ver se vocês estão pegando. Tá? Michael, eu quero aprender a investir e quero já ganhar dinheiro já. Você vai ganhar amanhã já. Passinho a passinho. Investimentos com segurança. Investimentos para garantir a tua tranquilidade financeira. tá? Não estou aqui para brincar com dinheiro de ninguém. Tá? Isso daqui é uma aula preparada, com muito carinho. Olha, eu fiquei umas. Eu peguei o assunto tá? e fiquei umas, umas duas horas preparando. A aula de hoje. Tudo bem, estiver No começo ficava dois dias. Então fiquei pensando o que, que eu vou falar para os meus seguidores nessa segunda-feira que façam eles entenderem a importância de investir para o médio e para o longo prazo. Então é o contrário, tá? As pessoas super estimam o curto prazo a semana que vem e subestimam, isto é, não acreditam ignoram o longo prazo, isto é, vamos colocar 10 anos, vamos imaginar que 10 anos, tá? Eu, eu vou entrar mais tecnicamente isso em curto, médio e longo prazo, tá? Então não é para ser dessa forma, é para ser o contrário. No curto prazo, algumas betinhas, algumas coisinhas vão acontecer, tá? Você já vai tirar o teu dinheiro da poupança, já vai investir, já vai ter uma rentabilidade maior, já não vai mais ser tão enganado lá pelo gerente, né? Não gosto muito de falar isso, mas é a realidade. Agora, no longo prazo, my friend, no longo prazo, meu amigo, minha amiga, no longo prazo ninguém te segura com o conhecimento que você está adquirindo hoje. Tá bom? Então, resumindo, para a pra próxima parte aqui, as pessoas querem, espero que você não pense dessa forma. Se você pensa, a gente vai adaptando o pensamento, tá? As pessoas querem muito resultado no curto prazo e não acreditam no resultado do médio e do longo prazo. As chances são, a gente pode morrer a qualquer hora? Pode. Mas as chances são que você vai viver mais 5 anos, pelo normal da vida. Pode acontecer qualquer coisa a qualquer momento? Pode. Mas se você viver mais 20 anos? Mais 40 anos, sei lá. Aí você vai viver igualzinho até hoje, sem saber investir? Cara, você vai passar a vida toda sem aprender a investir? Não dá, né? Não dá, não faz sentido, tá? Ninguém merece passar uma vida toda aquela vida difícil, trabalhando e ralando e não podendo fazer as coisas que quer fazer. Hoje é segunda-feira. Tava conversando com a minha esposa, a gente vai vai passear e tal, a gente tirou alguns dias desse mês, uma semana, que cara, como é gostoso ter tranquilidade financeira. Isso eu construí. Isso não eu não, eu não peguei, fiz um trade aqui e foi de uma hora para outra. Então ela tava falando, poxa, Michael, que legal, que, que bacana a gente poder passear, né? Olhar hotel, seja lá o que for e, e poder passear. Eu não estou falando de ser rico, milionário para andar de Ferrari. Estou falando de você poder passear, cara. Eu quero alugar um hotel na frente da praia e ficar uma semana. Por quê? Porque eu quero. Dá para fazer? Dá. Então vamos. Foi plantada, foi criada essa tranquilidade financeira. É exatamente isso que eu quero para vocês. Gente. Tá fazendo sentido o que eu tô falando? Deixa eu dar uma olhadinha quem tá aqui. A ah, Miguel, seja muito bem-vindo. Ireci, Nilce, boa noite. Ah, lá em cima tem o Shaikai, o J. Rodrigues, a Giovana Jordana Soledade, seja muito bem-vindo. Marcos Zubiratã. Sheila ah, e o Linderson. Apliquei 10 mil no, no equilibrado, isso é bom. No equilibrado. Não conheço, tá, Linderson? Mas posso dar uma olhada nisso daí para você. Marilene também, seja bem-vinda. Gente, que legal, que bacana. Vamos lá. Show de bola. O que, que é esse negócio de curto prazo, de médio prazo e de longo prazo, né? No final das contas. Gente, vou definir de uma forma bem simples. tá? Então, investimento para curto prazo, investimento para médio prazo. Investimento para longo prazo. Então, o que, que é curto prazo? Por exemplo, imagina que você vai passear, que nem eu estava falando com a minha esposa. Ah, vamos dar uma volta? Pegar um avião. Não é pegar um avião, né? Que eu, a gente entra no avião, sei lá. Vamos passear no final desse mês? Ah, vamos, quando é que a gente vai? Ah, na última semana, daqui a uma semana, não sei. vamos vendo ali. Ou mês que vem, na primeira semana, vamos ficar uma semana passeando cinco dias? Ah, vamos. Né? fecha um pouquinho a agenda ali das mentorias ou faz mentoria também dep dependendo lá no hotel enfim seja lá como for veja que mês que vem esse exemplo que eu estou usando meu né Pro provavelmente, provavelmente na primeira semana de setembro ali talvez cinco dias mês que vem obviamente é curto prazo vai é mês que vem agora é curto prazo tá o um outro exemplo Maicon, eu quero passear com a minha família no final do ano é muito comum né a ah, final do ano eu vou passear é, lá pro Nordeste, não sei, vou passear aqui pro sul, vou para. Agora eu tenho que falar todas as regiões do Brasil, né? Pro norte, pro nordeste, pro sul. Sudeste, oeste, sei lá, Sudeste, Sudoeste, né? Mato Grosso ali, Sudoeste. <laughs> não é isso. É, ah, vou pro Rio de Janeiro, vou, não sei, cara, eu vou pra Europa. Ou vou, vou ficar com a minha mãe, vou pro interior. Ah, eu não sei você, mas eu adoro. Ficar um pouco no interior também é gostoso, né? Andar a cavalo, aquela coisa toda. Então, tá. Vou fazer o meu passeio de final de ano com a família. Passeio de final de ano. Passeio no mês que vem é curto prazo. Tá? Então a gente vai convencionar. Não existe uma teoria, tá? Já li vários livros e tô sempre me instruindo sobre. É, eu, eu quero de verdade ser uma referência de investidores conservadores sobre investimentos conservadores, tá? No Brasil, quem sabe até no mundo, né? Isso é construído. É, mas eu não, não vi nenhum livro definindo, cara, a, existe uma lei, curto prazo é tanto tempo. Tá? Então eu, eu vou convencionar aqui com você através da minha experiência. Curto prazo, exemplo, passear mês que vem com a minha esposa, dei um exemplo. Exemplo, passear com a sua família no final de ano, ou em janeiro do ano que vem. Né, um mês antes de abrir as inscrições para pro método começar a investir curto prazo tá então tudo que for até dois anos a gente vai convencionar como curto prazo tá tudo que você for fazer em até dois anos e você vai investir um dinheiro para usar para esse fim Michael vou sei lá vou passear com a minha família no final de ano ou em janeiro um exemplo tá ou é, estamos em agosto, né, dia 1 de agosto de 2022, estou ao vivo aqui, tá? São 19 horas e 24 minutos. É, vou passear em agosto do ano que vem, curto prazo. Tudo que for até dois anos, curto prazo. Tá? Médio prazo, a gente vai convencionar entre dois e cinco anos. Bacana? Então, médio prazo, nós vamos convencionar entre dois e cinco anos. Um exemplo. Trocar de carro. Tá. Não sei como que você faz com o seu carro. Não sei se você gosta de trocar carro todo ano. Como é que você faz? Mas eu, Maicon Lima, tá, isso é uma, é uma questão minha. Aí cada um faz de um jeito. Para mim, entre 2 e 5 anos é um tempo que eu gosto de trocar meu carro. Tá. Posso ficar um dia a mais? Pode ser que eu mude de ideia? Pode ser. Mas eu quero ter o dinheiro investido para... Tô com dinheiro lá. Quero trocar de carro, show, vou lá, troco, compro a vista e acabou. Como que eu faço isso? Investindo. Ao invés de eu pagar o juro para o banco, eu invisto uma parcela todo mês, eu recebo o juro do banco, da corretora, seja lá onde for, e nesse período de dois a cinco anos eu tenho dinheiro para trocar meu carro. Gente, curto prazo até dois anos, médio prazo entre dois e cinco anos. Dei o um exemplo aqui de trocar de carro, tá? Se você, não sei se você assim como eu troca de carro entre 2 e 5 anos, tá? Olha só. Se você soubesse, tá, eu não vou entrar nesse detalhe. Se você soubesse só isso, só isso. Curto prazo é dois anos, médio prazo de 2 a 5. E você investe para comprar teu carro à vista. Se você soubesse só isso, mas eu vou trazer muito mais conteúdo aqui pra você, tá? Muito mais coisa, muito mais novidade. Mas se você soubesse só isso, só. Só investir para comprar teu carro à vista, você já ficava multimilionário. Não sei se precisa tanto de dinheiro, né? Tem gente que fala, ah. Às vezes o cara me manda uma mensagem, né? Pô, que ganância ter um milhão investido. Tá bom. Cada um na sua realidade, você faz o que você quiser, o dinheiro. É o um meio para atingir algo. Ah, eu não quero dormir em cima do, di do dinheiro. Mas eu quero, se eu precisar pagar um médico pro meu filho, eu poder pagar. Né? Se eu precisar trocar de carro, eu poder trocar. Se eu quiser, sei lá, colocar cabelo, eu não quero. Já me ofereceram colocar cabelo, colocar aparelho no dente, sei lá, coisa aí de cavalo no dente, sei lá o que, que é. Eu, se eu quiser, eu coloco. Se eu não quiser, eu não coloco. Tá? Isso é tranquilidade financeira ou liberdade financeira até se você soubesse investir para trocar de carro se você soubesse só isso você já ficava milionário mas vamos para frente que o assunto principal não é esse então curto prazo dois anos médio prazo entre 2 e 5 quem entendeu pode colocar no chat curto prazo dois anos médio prazo entre 2 e 5 e longo prazo obviamente acima de cinco anos aí tá então acima de 5, 10, 15, 20 anos, tudo isso é investimento para longo prazo. Por que, que a gente está separando? Porque conforme o teu objetivo, e quando eu falo para as pessoas, qual que é o teu objetivo investir? Eu entrevisto, gente, toda semana, uh, dezenas de pessoas. tá? Toda semana eu falo com umas, sei lá, vamos colocar umas 20 pessoas, mais ou menos, tá? no tete-a-tete, -tete, na minha mentoria. E... Quando eu pergunto, já fiz isso com centenas de pessoas, centenas e centenas. Quando eu pergunto qual que é o teu objetivo ao investir, as pessoas têm dificuldade de responder. Por isso que eu trouxe esse conteúdo, para você começar a pensar: Pô, poxa vida, é curto prazo? É para passear com a família no final do ano? É médio prazo para eu trocar de carro? Ou é longo prazo? Né? É mais de cinco anos. E aí a gente vai separar, são investimentos diferentes para cada um desses objetivos diferentes. Tá? então mais de cinco anos por exemplo isso ó, certinho. é certinho por exemplo o que, que eu, o que, que seria a longo prazo ah o estudo dos filhos ah Michael, meu filho tem dois anos e quando ele tiver é, sei lá 10 anos 15 eu quero colocar numa escola particular não sei quando ele tiver 20 eu quero colocar ele na faculdade é antes tá eu tô só arredondando a idade aqui é, ou quero quero investir no, no futuro dos meus netos né Galerinha dos 50, 60, até mais anos aí, ó, tá que tá com tudo investindo, hein? Tô de, ó, tô de olho em vocês, hein? Como diz o, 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 o Rick Chester, né? Pega a visão, tô de olho em vocês. Vocês estão, ó, 10, tá? Problema nenhum com quem ainda não chegou no 5.0, como eu. Mas a galerinha tá investindo bem e às vezes já tá pensando já no futuro de um neto. É né? Como que ele vai curtir a vida com o neto, como é que ele vai passear. Ou às vezes, por que não ajudar o um neto nos estudos? Ou às vezes, estou falando sobre investimento de longo prazo. Longo, mais que 5 anos. 5, 10, 15 anos. Ou às vezes você vai investir para, para a tua tranquilidade financeira. Para a tua aposentadoria. Ah, Michael, quero me aposentar daqui a 10 anos. Você pode? Pode. Ou já tá aposentado, mas tu quer reforçar aquela, aquela aposentadoriazinha, tá Isso tudo é longo prazo. Agora. Presta atenção que isso que eu vou te falar acontece no banco todos os dias. Todos os dias. E eu não quero que aconteça com você. Investimento para curto prazo. Lembra que curto prazo é até dois anos? Você não pode investir. Não! Não pode investir. Tá, isso tudo vai estar tá no slide. Logo, logo eu vou, vou falar como que eu vou te mandar o slide. O slide eu vou mandar lá no grupo VIP, tá? Onde é que tá? Já foi lá pra cima, já. É... Deixa eu colocar aqui pra você. Ó, entra no, no grupo VIP que a minha equipe vai mandar é o grupo do WhatsApp, tá? Minha equipe vai mandar o, a apresentação de slide pra você amanhã. E a senha eu vou te falar daqui a pouquinho. Gente, você não deve fazer. Não, não deve fazer investir em previdência privada. Primeiro que para investir em previdência privada você tinha que saber analisar. Tá? não deve investir em previdência privada para curto prazo. Não faz o mínimo sentido. E eu vejo todo santo dia as pessoas que eram para te orientar falando para você coloca aqui na previdência privada para você sacar o teu dinheiro o ano que vem. Você está entendendo que não faz sentido? Até dois anos é curto prazo, você não pode investir em previdência privada, cara. Anota isso, pergunta para mim, conversa comigo. Não, não, ó, conversa comigo, cara. Não faz sentido. Pode falar o presidente do banco, não vou falar nome aqui. Não pode investir em previdência privada para curto prazo. Não pode investir em previdência privada. É muito comum as pessoas terem o um dinheiro na poupança. Muito comum. Isso acontece todos os dias. Você chega lá no banco e fala: Eu quero um investimento diferente. Aí o cara te pergunta: Quando que você vai utilizar esse dinheiro, meu cliente? Ah, eu vou utilizar ele talvez daqui a um ano. Não tem muita pressa, não? Ah, tem uma previdência privada que você já tira da poupança. Tá errado. Tá fazendo sentido para você? o Homem do pão oficial, seja bem-vindo, boa noite, boa noite. Estou surpreso com os resultados depois que comprei seu curso. Que legal, cara. Que bacana. Que bacana. Show, show de bola, cara. Fico feliz. Fico feliz. Muito e obrigado por estar participando da live também, né? Gente, não, não investe para curto prazo em previdência privada. Não investe para curto prazo em ações na bolsa de valores. Também tá cheio de cursinho por aí. <laughs> Eu não concordo, tá? Eu invisto em Bolsa, eu tenho experiência em Bolsa de Valores do no Brasil, nos Estados Unidos, fora do, do Brasil, mas você que tá começando, você entende que são coisas diferentes? Você não vai investir na Bolsa de Valores no curto prazo. Tá cheio de curso aí falando que sim, não, não, você começa já investindo na Bolsa, já vai fazendo um tradezinho aqui, um trade ali. Trade é uma palavra em inglês que significa negociação, né? tá errado, tá? Então, curto prazo, não investe em previdência privada, não investe na bolsa de valores. Médio prazo, que é 2 a 5 anos, não investe aonde? Na poupança, porque você tá perdendo muito dinheiro, muito. No curto prazo, que é até 2 anos, se você sabe investir, você já tira da poupança, tá? Mas no médio prazo, me fala uma coisa, você já deixou o seu dinheiro mais do que dois anos na poupança? Está dois anos perdendo para a inflação, perdendo dinheiro, deixando de ganhar de forma segura, tá? Sem bolsa de valores, problema nenhum com a bolsa, mas passinho a passinho, investindo de forma conservadora. Onde não investir no curto prazo, previdência e ações. Onde não investir no médio prazo, poupança está perdendo muito dinheiro para mais de dois anos. Muito dinheiro. E não investir em ações também. No longo prazo, vou colocar uma apresentação aqui para você. No longo prazo, você não deve investir também em poupança, porque você vai continuar perdendo muito. E não deve investir nos investimentos dos. Está aparecendo o um negócio aí na tela para você. Nos investimentos dos B. O que você acha que é esse B? Onde não investir, não, não investir no longo prazo. Nos investimentos do B. B de quê? B de bola, B de ban, B de bim, B de quê? Não deve investir no longo prazo nos investimentos de B. O que você acha que é B? Tem um delayzinho. Eu vou. Vou ver se eu consigo compartilhar uma tela aqui com você. Ó, vou escrever aqui no chat. B de. Bank. Eu tenho que falar baixinho. Porque senão eles derrubam o meu canal. Isso, Sidney. Acertou! Isso mesmo, muito bem. Exatamente isso. Ó, dependendo do que eu falo aqui. Não posso falar tudo, cara. Eles não querem que eu fale isso pra vocês. É de verdade isso, tá, gente? Eles não querem. Eles querem me dar alguma coisa, às vezes, pra. Bom, vamos lá. Vamos lá. Pra fazer propaganda para eles, tá? E, eu, eu, e essa live não é patrocinada. É patrocinada pelo Método Começar a Investir, que é a minha própria empresa, meu próprio canal do YouTube, tá? Não é patrocinado por nenhum banco esse conteúdo nenhuma instituição financeira. Bacana? Se um dia for patrocinado, eu vou vir aqui e vou contar para vocês. Tá? Por que eu tô falando isso? Porque eles fazem propostas para me patrocinar. Muito obrigado. Tá? Então olha só, longo prazo, esse vídeo não é patrocinado por eles. Você não deve investir nos investimentos dos B de Banks, Bancos. Você acha que é bobiça isso? Deixa eu te falar uma coisa. Eu vou te falar onde investir, tá? Vou falar o nome do investimento, mas eu preciso co construir um pensamento aqui com você. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar uma tela. Me fala o nome de um banco aí, um banco qualquer. Isso, Elton Girão. Exatamente. Acertou, Nilce acertou também. Exatamente isso, tá? Me fala o nome de um banco qualquer aí. Qualquer um, qualquer um, qualquer um, qualquer um, qualquer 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 qualquer, me fala o nome de qualquer um. Vamos ver se surge aqui, se surge aqui, se surge lá. Show! Esse mesmo, Caixa. Legal. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar uma parada aqui com você. Vou compartilhar. É... Nossa, deu uma pequena travadinha. Vamos lá, voltando. 3, 2, 1. Alô, teste. Caixa Itaú, Banco do Brasil. Legal, primeiro foi Caixa. Começou no Bradesco. Vamos lá. Vou pegar a caixa aí, que foi o primeiro. Se estiver travando a minha imagem, Banco Inter. É, não, vamos falar dos grandes bancos, tá, Sheila? Se tiver travando a minha imagem, aí você vai me falando, tá? Tô vendo que tá dando uma pequena travadinha, né? Eu acho que trava a imagem, mas não trava o som. Bom, vamos lá. Vou compartilhar uma tela aqui com você. É colocar aqui capturar a tela toda, show. Ó. www.fundos.caixa.gov.br. Isso daqui é investimento de banco. Tá? Isso aqui são investimentos de bancos. estou falando para você não investir no longo prazo é, é... nos bancos. Vou colocar aqui capturar a tela toda, show. Ó. Dá uma olhada nesses investimentos aqui. Dá uma olhada nisso daqui, gente. Ver se faz algum sentido. Isso aqui são fundos de renda fixa. Tá. E assim, ó. Problema nenhum. Cada um entrega a rentabilidade que quiser. Santander apareceu ali também, beleza. Primeiro foi caixa. Vou ficar com caixa aqui. É, dá uma olhada nisso daqui, gente. Vamos colocar aqui dia 28, consultar. Olha só. A rentabilidade. Da poupança hoje, arredondando, tá? É em torno de 7% ao ano. Estou arredondando. A rentabilidade do Tesouro Selic é em torno de 13% ao ano. Então presta atenção: poupança 7, Tesouro Selic 13%. Dá uma olhada nesses investimentos de renda fixa. Tá, e para quem está no Instagram, tô olhando alguns investimentos aqui da Caixa. Olha qual que foi a rentabilidade acumulada nos últimos 12 meses. Aqui está escrito o seguinte: acumulado nos últimos 12 meses. E é por isso que você não deve investir pelo banco. Tá? Isso aqui cada um desses daqui é um investimento diferente. Olha só. Esse aqui é um investimento Esse aqui é um, deixa eu ver se eu consigo selecionar. Esse daqui é um, esse daqui é outro. Esse daqui é outro. Então, são vários investimentos. Vamos pegar esse primeiro aqui, ó. Olha o nome do investimento. FIC Capital índice Preços RFLP. Nossa, que nome bonito, né, cara? Esse Investir nesse negócio aqui deve ser muito bom. Deve ser mil vezes melhor que a poupança. Ah, vamos ver, vamos analisar então. FIC quer dizer fundo de investimento em cotas. Capital. Tá, capital. Índice de preços, RF de renda fixa. Ó, oh, renda fixa deve ser bom, né, Maicon? LP, LP quer dizer longo prazo. Nossa, esse investimento deve ser muito bom, Maicon. Muito bom. Olha que nome bonito. Rentabilidade dos últimos 12 meses 5,92. Isso aqui é menos que a poupança. É muito ruim. É menos que a poupança, gente. Menos que a poupança. 5,92 no primeiro fundo de investimento de renda fixa. Lembrando, Poupança é 7. Lembrando, Tesouro Selic é 13, rentabilidade, tá, tô arredondando aqui para facilitar. Esse fundo entregou 5.92. Olha que bela porcaria. Você acha que é o único? Olha nessa coluna todas as rentabilidades. E gente, eu peguei um banco, eu peguei qualquer coisa aleatória. 5.9, 8.5, 9.38, 10%, não tô vendo nenhum entregando 13% aqui. Nenhum. Cara, vai lá e bota no Tesouro SELIC, acabou. Que mercadoria, cara. Vamos ver se tem taxa de administração. Poxa, taxa de administração de 1,5%? Que absurdo. Por isso que eu estou falando para você não investir no longo prazo pelos B. B de... Já responderam aí. está entendendo? Vamos clicar aqui e, e ver por rentabilidade. A melhor rentabilidade que eles têm... E rentabilidade passada não é garantia de rentabilidade futura. Mas, poxa, vamos analisar. Selic hoje está 13%. Tesouro Selic vai te entregar 13%. Poupança vai te entregar 7%. Aqui está entregando 10%, cara. Não entrega Tesouro Selic, poxa. Fique... Olha o nome desse fundo. Olha que nome bonito. FI Fidelidade 2. Oh, deve ser muito bom, cara. RF Cred Prive LP. Nossa, deve ser muito bom esse negócio aí, Michael. Deve ser bom demais. Cara, olha o valor mínimo que você tem que ter que, para investir nesse fundo que te paga 10%. Que é menos que o Tesouro Selic. O valor mínimo é um milhão de reais. Aí você se mata a vida toda, faz o teu um milhão, chega lá no banco. gerente fala, eu tenho FI Rentabilidade. 2 RF Cred Prive LP. E aí o negócio rende 10%. Podia estar lá no Tesouro Selic rendendo mais. Poxa, mas com um milhão é muito longe da minha realidade. Olha esse outro aqui, O investimento inicial mínimo é 200 mil reais. Rentabilidade 10,26. Isso aqui é muito ruim. Isso aqui é horrível. Não faz sentido nenhum. Nenhum sentido. E assim sucessivamente. Você tá? tem que ter 200 mil, você não está entendendo. Deixa eu te explicar. Deixa eu, deixa eu tentar voltar para mim aqui para explicar para vocês. Espero que a câmera não esteja travando tanto e que, que fique melhor aqui é, a apresentação, mas enfim. Você não tá entendendo. Você chega lá no banco e fala assim, ó, eu tenho 200 mil reais. Ah, legal. O gerente vai lá. Tchic, tchic, ele vai nessa mesma tela que eu te mostrei aqui. E essas informações são públicas, tá? Por isso que eu tô acessando. Ele vai nessa mesma tela. Só que no sistema dele, tá? Mas vai refletir exatamente a mesma informação. Ah, 200 mil eu tenho esse investimento aqui. E você sai do banco todo feliz, né? Indo pra casa. Chega lá, fala pra esposa, né? Eu falo pro marido, eu investi no FII rentabilidade, dois créditos primos. Ah, não sei nem o nome, mas eu tirei da poupança. <laughs> seres humanos. Seres humanos. Rentabilidade é muito baixa. Muito baixa. Mu não, não bate nem tesouro selic. E o banco ainda cobra taxa de administração, que fica embutido e você não vê, tá? Então, onde não investir no longo prazo? Poupança e nos investimentos oferecidos pelos B de banco. Importante, antes de investir, o que que você tem que fazer? Controlar as dívidas. Tá? Fica atento a isso, se você tem dívida, vai controlando, vai trabalhando, vai conversando comigo, vou te ajudando. Letra B. Tem que fazer a tua reserva de emergência antes de realmente investir. Tá? Então o que, que tem que fazer antes de investir? Controlar as dívidas e fazer reserva de emergência. Tá? Pode fazer um pequeno investimento para entender como funciona? Sim, mas tem que controlar as dívidas e tem que fazer reserva de emergência. Importante 2, tá? O segundo ponto que eu anotei. Lembra que eu te mostrei os investimentos que não é para você fazer? Então eu vou te falar uma coisa. A diferença entre você guardar dinheiro e você investir. Presta atenção. A diferença entre você guardar dinheiro e você investir. Se você tem 30 mil reais hoje, quanto que vai ser daqui a 10 anos o teu 30 mil? Tá guardado. Ah, Mas que tá lá no banco, lá não faz diferença nenhuma mesmo? Está lá na poupança, está guardado embaixo do colchão, seja lá o que for. 30 mil hoje. 30 mil daqui a 10 anos. Quanto que é? É 30 mil. Não muda nada. Agora, 30 mil reais. Eu vou colocar a apresentação aqui, pra, já que a imagem fica travando, né? 30 mil reais hoje. Ó, vou colocar a apresentação aqui. 30 mil reais hoje é 30 mil daqui a 10 anos. Não muda nada. 6 tá? por meia dúzia. Não muda nada. Agora, 30 mil reais investido a 1%, isso é investimento conservador. Em 10 anos você tem 99 mil reais. Olha que diferença! Você quer guardar dinheiro ou você quer investir? Tá entendendo a diferença? Guardar dinheiro ou investir? O que, que é melhor? Melhor investir. Um outro exemplo. A diferença entre guardar dinheiro e investir. Se você guardar 500 reais por mês, daqui a 10 anos você tem 60 mil. Agora, se você investir ao invés de 60 mil, guardando só 500 reais por mês. Só isso. Nada mais. Tá? Daqui a 10 anos você tem 116.169 centavos. O que, que é melhor? Guardar e ter 60 mil ou ter praticamente o dobro? Ter 116 mil. Com certeza, ter praticamente o dobro. Não é verdade? Gente, vou fazer o seguinte. Vou voltar aqui para mim. E ver se para de travar essa dessa, dessa live. Show! Então, ó, você já entendeu o que é curto prazo, o que é médio prazo, o que é longo prazo, a diferença entre guardar dinheiro e investir dinheiro. Viu os 500 reais por mês? Vai virar 60 mil se você guardar. Agora, se você investir, vai virar 116 mil. Investindo de forma conservadora. Nem falamos de bolsa de valores aqui. Tirou travando minha imagem, né? parece um, uma coisa completamente estranha. Bom, vamos lá. Vou fazer anotações aqui então para você. Vou colocar o quadro branco, tá? Pra não ficar essa, essa travasseira maluca aí para você. Onde investir no curto, médio e longo prazo? Onde investir no curto, médio e longo prazo? Lembrando que isso daqui não é uma recomendação. Não é uma recomendação de investimento. Bacana, isso aqui é para você ter um norte e são investimentos para você estudar curto prazo o que, que você pode fazer aprende a escolher um bom CDB lembre que curto prazo é até dois anos já vai fazer uma grande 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 diferença não é o CDB que te oferece, é o CDB que você sabe analisar e que você sabe que é melhor para você médio prazo aprende a investir no tesouro direto. Tá? O que que eu faria? Eu faria um mix aqui de taxa Selic mais prefixado. Tá? Focando principalmente em Selic, porque já vai dar bem mais do que aqueles fundos de investimentos que eu mostrei lá para vocês. Bacana? Médio prazo, lembre que é de 2 a 5 anos, e longo prazo, o que que eu faria, tá? Tesouro preferência IPCA porque você não vai perder para inflação tá que mais eu escolheria bons fundos imobiliários fundo imobiliário te paga dividendos Mas você tem que saber escolher o fundo imobiliário correto para não cair no conto do coelho e eu investiria também em ações de boas empresas não é qualquer ação da bolsa de valores ações de boas empresas Então você tem que aprender a escolher bacana que mais que pode caber aí para longo prazo Pode caber aí também uma previdência privada, de repente? Pode. Vamos colocar aqui uma boa previdência privada, tá? E aí você tem que fazer análise tributária, tá? Pra ver se vale a pena e outras questões também. Pode caber debentures, Pode também. Mas começa no feijão com arroz. Olha, olha a escadinha. CDB, Tesouro, direto, Selic, Prefixado e IPCA. Fundo de investimento, ação, previdência e debênture. Tá? Agora, fique atento, você tem que saber escolher esses investimentos. E a melhor rentabilidade e a melhor segurança você consegue, sabe como? Fazendo investimentos de forma diversificada. Se você não investe de forma diversificada, não tem como você garantir no longo prazo a segurança e a rentabilidade, tá certo? Bacana, bastante conteúdo aqui para você. Vamos passar, fazer um resumão aqui de tudo. Acabei de colocar a senha ali para você no chat. Presta atenção, acabei de colocar a senha. Dá uma olhadinha lá. Show de bola, a senha dos. Eu vou mandar esse material aqui que eu estou apresentando agora amanhã para você. A senha é um dois três. Vamos revisar como investir para o médio e o longo prazo. Falei para você que toda segunda-feira às 19 horas a gente vai estar aqui falando sobre investimentos conservadores. Conceituei o que é curto médio e longo prazo. Calma que ainda não acabou, tem mais. Curto prazo pode se entender como investimentos que têm o objetivo de você utilizar esse dinheiro até dois anos. Por exemplo, passear, né, com a família no final do ano. Médio prazo Investimentos entre 2 e 5 anos, por exemplo, trocar de carro. Né? Foi um exemplo aí que eu falei para você. Já o longo prazo, todo investimento de longo prazo é aquele que objetiva a utilização do seu dinheiro, dos recursos, a partir de 5 anos, de 10 anos ou 15 anos, por exemplo, a faculdade dos filhos, a faculdade dos netos, a tua tranquilidade financeira, o investimento para reforçar a tua aposentadoria. Onde não investir no curto prazo, em previdência privada, isso que acontece todos os dias e não é para você fazer. Onde não investir no curto prazo, em ações. Isso acontece todo dia, tá? Aqui acontece no banco e aqui, aqui acontece no banco e aqui acontece na internet. Tá errado. É passinho a passinho. Onde não investir no médio prazo, na poupança, para você não ficar perdendo o teu dinheiro, também em ações, tá? Michael, eu tenho dinheiro para sacar daqui a três anos. Posso investir na bolsa? A resposta é não, porque três anos é médio prazo. Bacana? Onde não investir no longo prazo? Na poupança? Porque você vai estar tá perdendo. Ó, apareceu o um porquinho aí de novo, né? Você vai estar tá perdendo. Feio, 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 feio para a inflação. Onde mais não investir por longo prazo? Nos investimentos dos B. Se você não sabe o que é B, está aparecendo aí um desenho. Né? E aí volta a live lá que, você, que eu. O pessoal falou no chat para mim o que, que são os Bs. Bacana? Importante. Super importante. Antes de investir, o que, que você tem que fazer? Importante qual é a diferença entre guardar dinheiro e investir dinheiro? Antes de investir, você tem que? O que, que você tem que fazer? Letra A. Controlar as dívidas. Muito importante. Letra B, fazer a reserva de emergência. Diferença entre guardar dinheiro e investir dinheiro. 30 mil hoje é o mesmo 30 mil daqui a 10 anos. Mas 30 mil investido a 1%, que é o um investimento conservador, em 10 anos você tem 99 mil reais. Olha só que diferença. Diferença entre guardar dinheiro e investir dinheiro. Maico, não tenho 30 mil. 500 por mês. Em 10 anos dá 60 mil, mas investido a 1% dá 116.169,54. Olha a diferença entre guardar, guardou 60, e você pega esse dinheiro e gasta ele, porque está lá na poupança, não rende nada. Ah, não está rendendo nada, eu vou gastar. Agora, olha a diferença em investir: uma grande, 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 grande diferença. Ou investir no curto, médio e longo prazo. Né? Falei para você, aí, curto prazo, eu estudaria um bom CDB. No médio prazo, não está aparecendo, mas eu estou falando para você. Eu faria um mix de Tesouro Selic mais prefix, mais Tesouro Prefixado. Tá? Isso aqui não é indicação, isso aqui é para você estudar. E no longo prazo, eu investiria em Tesouro IPCA, bons fundos imobiliários, ações de boas empresas, você pode agregar também aí, previdência privada também, e Debentores. Gente, mandei o link do formulário. Fevereiro do ano que vem, eu pretendo abrir as vagas para a minha turma do método Começar a Investir. Mas, Maicon, eu não quero esperar esse tempo todo. O que, que eu faço? Se você tá assistindo o replay da live, vai no link da descrição e clica em aplicar para a mentoria. Se você está ao vivo, clica no link da descrição e também aplica para a mentoria, tá? Então como que funciona? Tá na apresentação aqui também que eu vou mandar para vocês para quem está lá no grupo VIP. Clicou no link? Quando você clica nesse link aqui, que é o link que está na na descrição do vídeo, e vou mandar também aqui no chat mais uma vez. Ó. Quando você clica nesse link, você vai para essa página. Tá? e aí tem três botõezinhos ali né tem o grupo no WhatsApp então fica o convite para você entrar tem que entrar no grupo do WhatsApp para receber essa apresentação aqui tá a minha equipe vai mandar para você amanhã no dia dois de agosto Michael eu tô assistindo depois o que que eu faço entra no grupo do WhatsApp que tem conteúdos exclusivos lá para vocês tá tem áudios tem outras informações lá no grupo do WhatsApp agora você pode também fazer a tua aplicação para mentoria quando você clica em aplique para mentoria, olha só que legal. Você vai para essa tela aqui que tem as informações, tá? Então você vai colocar ali teu nome, teu e-mail, etc e tal, vai fazer um cadastro para eu e fazer uma mentoria com você, tá? No tete a tete, eu sei que tá travando, mas vou botar minha imagem aqui. Nós dois conversando, eu te orientando sobre como que você deve investir com rentabilidade, com segurança. Então vai lá, clica, faz o teu cadastro para mentoria. Tá? tá? aparecendo inclusive meu WhatsApp, ele é 47 5452. Salva esse número aí na tua agenda e manda uma mensagem para mim contando aí como que estão os investimentos para você. Te vejo dentro da mentoria, te vejo dentro lá do grupo VIP e te vejo também no próximo vídeo aqui no canal do YouTube. Um grande grande abraço, investir não é tabu e nos vemos em breve. Na internet, na mentoria, no grupo VIP, aguarde o teu cadastro lá na mentoria de investimentos.